perspectiva como tal. E em suspense os céus aguardam um sinal. Querubins que o adoraram por milênios, agora curvam suas faces em silêncio. E o Cordeiro com o livro em suas mãos se põe de pé para reclamar sua possessão. A perfeição que foi perdida no princípio, ele mesmo a traz de volta e a entrega aos seus filhos. E sob corrimões dourados vê-se anjos debruçados, e a pergunta que se faz entre estas hostes celestiais. E sob corrimões dourados vê-se anjos debruçados, e a pergunta céu e
Jesus from the dead be in you, it will also quicken your mortal bodies. Se o Espírito de Deus, ele, eu creio que encontramos em Romanos 11 ou 1, 11, se diz, se o Espírito, Romanos 8, 11, é isto. Se o Espírito que dos mortos ressuscitou a Jesus está em vós, ele também vivificará o vosso corpo mortal. If the Spirit that raised up Jesus from the dead, if it be in you, it'll also quicken your mortal bodies. Se o Espírito que dos mortos ressuscitou a Jesus, se ele está em vós, ele também vivificará o vosso corpo mortal. Quicken it. What does the word quick mean? The Greek word means to be brought to life after death. Vivificou. O que a palavra vivificar significa? A palavra grega significa ser trazido à vida após a morte. Hallelujah! There's a gate of worship. Worshiping in the spirit and in truth. Mechanics and dynamics together. You see what I mean? Aleluia! Aí está a porta de adoração. Adorando no espírito e em verdade. Mecânica e dinâmica juntas. Está vendo o que quero dizer? If the Spirit that raised up Jesus from the dead dwells in you, it will quicken, make alive your mortal bodies because it's already life. Se o Espírito que dos mortos ressuscitou a Jesus habita em vós, ele vivificará, fará viver o vosso corpo mortal, porque ele já é vida. And when it comes into your body, it brings your whole body subject to it. Subject to what? The word of God. If it's in you. E quando ele entra no seu corpo, ele traz seu corpo inteiro sujeito a ele. Sujeito a quê? A palavra de Deus, se está em vós. Now, if it's something in you telling you, well, that was a day's past, and Mark 16 is not true, and that Pentecostal idea of the baptism of the Holy Ghost, that ain't the Spirit of God in you. I don't care how well you're trained. That's not the Spirit of God. Agora, se isto é alguma coisa em você, dizendo-lhe, bem, esses foram os dias passados, e Marcos 16 não é verdade, essa é a ideia pentecostal do batismo do Espírito Santo. Esse não é o Espírito de Deus em você. Não importa quão bem treinado você seja, você, esse não é o Espírito de Deus. You say, well, my mother belonged to this, and my father through years, and my brother, whatever you want to say about your relatives and so forth, that might have been all right with them, but it ain't for you. You've got to this day come into Christ Jesus for this age and the promise that's meant for this age. Você diz, bem, minha mãe pertenceu a isto e meu pai através dos anos e meu irmão. O que quer que você queira dizer acerca dos seus parentes e assim por diante, isso pode ter estado bem com eles. Porém, não está para você. Veja, você tem neste dia de entrar em Cristo Jesus para esta era e a promessa que é destinada a esta era. Notice. We find out that this great quickening power struck Enoch, it quickened him, and he went home without dying. It struck Elijah, quickened him, till he went home without dying. Note, verificamos que este grande poder vivificador caiu sobre Enoch, isto o vivificou, e ele foi para o lar sem morrer. Isto caiu sobre Elias, vivificou até que ele foi para o lar sem morrer. We find out his successor was Elijah. Which is a type there of Christ to the church. Elijah done 4 miracles, and Elisha done 8 miracles. He had a double portion like was poured out upon the church. Verificamos que seu sucessor foi Eliseu, o qual é um tipo ali de Cristo e a igreja. Eliseu.
Elias fez 4 milagres e Eliseu fez 8 milagres. Ele tinha dupla porção, como foi derramada sobre a igreja. Mais tarde, eles tiveram um homem morto, lançaram-no sobre os seus ossos e ele veio à vida. Esse poder vivificador estava no sepulcro com ele. Não se pode ir. Está sempre ali. Quando você recebe esse poder vivificador de Deus, sendo vivificado com ele agora. Now, remember, in Christ we are flesh of his flesh, bone of his bones. Agora lembre-se, em Cristo nós somos carne da sua carne, osso dos seus ossos. When God wounded Christ at Calvary, he was wounded for me and you. Quando Deus feriu Cristo no Calvário, ele foi ferido por mim e por você. We are flesh of his flesh and bone of his bone, body of his body, name of his name, bride of him. See? We are in him. We are his flesh and his bones. Nós somos carne da sua carne e osso do seu osso, corpo do seu corpo, nome do seu nome, noiva dele. Veja, nós estamos nele. Nós somos sua carne e seus ossos. And God has already raised us up potentially. E Deus já nos ressuscitou potencialmente. The quickening power that raised us from a life of sin and changed our being, it has potentially raised us up in Christ Jesus, which the resurrection will bring us forth in the full maturity. O poder vivificador que nos ressuscitou de uma vida de pecado e mudou nosso ser potencialmente nos ressuscitou em Cristo Jesus, o que a ressurreição nos trará a plena maturidade. Now, remember, we died in our own name, was buried and raised in his. See, we're no more of our own. Agora lembre-se, nós morremos em nosso próprio nome, fomos enterrados e ressuscitamos no dele. Veja, nós não somos mais de nós mesmos. Of which that great name of Jesus Christ, which the Bible said over here in Ephesians 1:21 that both families in heaven and earth is named after that name. Do que esse grande nome de Jesus Cristo, o que a Bíblia diz aqui em Efésios 1:21 que ambas as famílias no céu e na terra recebem esse nome. That's where God put his name. That's the family's name in heaven. That's the family's name on earth. Aí é onde Deus pôs o seu nome. Esse é o nome de família no céu, esse é o nome de família na terra. And we're in Jesus Christ by spiritual baptism, not by water. By spirit we are baptized into one body, which is Christ, the worshiping place. E nós estamos em Jesus Cristo, por batismo espiritual, não por água, por espírito. Nós somos batizados em um corpo, o qual é Cristo, o lugar de adoração. Then being in there, we're being on this ground, it's like the abstract deed. Então, estando ali, nós estando neste terreno, é como a cópia da Escritura. You say, I bought a piece of ground. It isn't yours yet until you got an abstract. Você diz, eu comprei um pedaço de terra. Ele não é seu ainda até que você tire uma cópia da Escritura. But you got an abstract, it shows that everything was ever against that piece of ground has been stricken off. Porém, se você tirar uma cópia, isso mostra que tudo que alguma vez houve contra esse pedaço de terra foi cancelado. And then when you become a Christian and accept Christ as your Savior, then when God sends down the abstract, it shows that no matter what your father did, your mother did, what anybody else did, e então, quando você se torna cristão e aceita Cristo como seu Salvador, então, quando Deus envia a cópia, isto mostra que não importa o que seu pai fez, sua mãe fez ou o que algum outro fez. Your mother, daddy might have been drunkards, prostitutes, whatever it was, every sin is stricken off. You've got an abstract tile. There's nothing can put you off of it. Sua mãe, seu pai podem ter sido bêbados, prostitutos ou o que quer que tenham sido. Todo pecado está cancelado. Você tem uma cópia da Escritura. Não há nada que possa desapossá-lo disto. And look, everything that's on that ground belongs to you. Amen. And when you're in Christ Jesus by the baptism of the Holy Ghost, every gift of God belongs in the church. E veja, tudo que está nesse terreno pertence a você. Amém. E quando você está em Cristo Jesus pelo batismo do Espírito Santo, todo dom de Deus pertence à igreja. Amém. The abstract title deed, it's yours. It belongs to you.
It quickens your mortal bodies. Oh my, if we think of it. É uma cópia da escritura. Você é seu, pertence a você. Isto vivifica seu corpo mortal. Oh, que coisa se pensássemos nisto. Let's take a look at those faithful ones at Pentecost. They were all in the upper room there and they was all scared. They had the title, all right, but they were afraid. Vamos dar uma olhada naqueles fiéis no Pentecostes. Eles estavam todos lá no cenáculo e estavam todos com medo. Eles tinham a escritura, com certeza, porém, estavam com medo. And all at once there came a sound from heaven, the abstract sent down to them like a rushing mighty wind, filled all the house where they were sitting. E de repente veio do céu um som. A cópia que lhes foi enviada, como o vento veemente e impetuoso, encheu toda a casa onde se encontravam. And they were so quickened by that, to all their cowardliness, they were, one of them was afraid to even deny he wasn't the Pharisee yet, or he wasn't the Sadducee yet. E eles foram tão vivificados por isso que até toda a covardia deles, que estavam, um deles estava até mesmo com medo, eles até mesmo negaram que ele ainda não era fariseu ou que ele ainda não era saduceu. But when that Holy Ghost fell and baptized him into Jesus Christ, he became flesh of his flesh, bone of his bone, word of his word. Porém, quando esse Espírito Santo caiu e o batizou em Jesus Cristo, ele se tornou carne da sua carne, osso do seu osso, palavra da sua palavra. He was a new creation. He was a new person. It quickened his body. Ele era uma nova criação. Ele era uma nova pessoa. Isto vivificou seu corpo. Look what it did. What it does to you when it comes in. It don't make you go around saying, I'm Methodist, I'm Baptist. Veja o que isto fez, o que isto faz a você quando entra. Isto não o faz sair e dizer, eu sou metodista, eu sou batista. Oh, I know I ought to smoke, I ought to have this, I ought to wear these kind of clothes, I ought to do this, I ought to do that. It so quickens you until you have to do it. It quickens your mortal bodies. Oh, eu sei que não devia fumar, eu não devia ter isto, eu não devia usar este tipo de roupa, eu não devia fazer isto, eu não devia fazer aquilo. Ele o vivifica de tal modo que você tem de fazer assim. Ele vivifica seu corpo mortal. Look, it quickened their bodies until they flew so close to heaven, until it quickened their body to speak in a language they never heard of before. Veja, ele vivificou o corpo deles até que voaram tão perto do céu que ele vivificou o corpo deles para falar em uma linguagem que nunca tinham ouvido antes. It quickened their bodies. They spoke in new heavenly language. Ele vivificou o corpo deles. Falaram em nova linguagem celestial. They were quickened into the presence of God by the baptism of the Holy Ghost. God's quickening power baptized them into that. Eles foram vivificados à presença de Deus pelo batismo do Espírito Santo. O poder vivificador de Deus batizou-os nisso. They were in the place of worship then. They were where they could worship. Eles estavam no lugar de adoração, então. Eles estavam onde podiam adorar. The Sanhedrin or nothing else ever could bother them because they were quickened, they were new people. That's after they was baptized. Nem Sinédrio, nem qualquer outra coisa jamais poderiam incomodá-los, porque estavam vivificados. Eram novas pessoas. Isso foi depois que foram batizados. Look at little Stevens. He come into God's provided way, was quickened by the power of God. Come into the gate, God's provided way. Veja o pequeno Estevão. Ele entrou no caminho provido por Deus, foi vivificado pelo poder de Deus, entrou pelo portão, o caminho provido por Deus. And even when they went to kill him, stoning to death, he said, I see heavens open. Jesus standing at the right hand of God. That's quickening power. He's quickened up into his bosom. E até mesmo quando foram matá-lo a pedradas, ele disse, eu vejo os céus abertos. Jesus em pé à mão direita de Deus. Isso é poder vivificador. Ele foi vivificado para o seu seio. There was Philip, another one full of the quickening power. We find him down there at Samaria holding a great revival. Ali estava Filipe, outro cheio do poder vivificador. Nós o encontramos ali em Samaria tendo um grande reavivamento. This great quickening power after he was in Christ come where he had thousands of people listening at him. Este grande poder vivificador, depois dele estar em Cristo, veio aonde ele tinha milhares de pessoas ouvindo-o. And he said, leave here, Philip.
I want you to go out into this desert case here. I got a man out there I want you to meet. E ele disse: agora retira-te daqui, Felipe. Eu quero que tu saias ao deserto, Gaza, aqui. Eu tenho um homem ali, quero que tu te encontres com ele. And no question, no question at all. He is full of that quickening power. He was in Christ. He is the provided place where God could talk to him. God spoke to him, there's no question. E nenhuma pergunta de modo algum. Ele estava cheio desse poder vivificador. Ele estava em Cristo. Ele estava no lugar provido por Deus, onde Deus podia conversar com ele. Deus falou com ele. Não houve perguntas. Say, well, he spoke to me and told me I'm going.